Paris, 1854. Os salões se enchiam de pessoas curiosas, de perguntas frívolas e de mesas girantes. Mesa, como deve saber, eu sou um importante agricultor e gostaria de saber, devo plantar morangos? Eu devo plantar uvas? Mesa, eu devo plantar maçãs? Mesa, eu irei à falência? Que é Deus? Professor Ibaia? Sou o senhor Bogan. Muito prazer. Prazer, senhor. Como vês, o móvel dessas reuniões se apresentam tanto vivo. Quero convidar-lhe a participar das reuniões semanais que se realizam em minha casa, onde participam, além de minha esposa e filhas, outros sensitivos igualmente empenhados em observar e dar um caráter mais sério a esses fenômenos. Começarei um estudo sério sobre este assunto, menos por revelações, mais por experimentações. Aplicarei a esta nova ciência, como fiz até então, o método experimental. E vai, a tua missão é aí, compreendeste bem o objetivo do teu trabalho, quando está concebido? Continua, crê em Deus e avante.
refleti maduramente sobre o assunto. Usar meu próprio nome, conhecido nos meios culturais da França em virtude das demais produções didáticas, poderá trazer confusão e talvez prejudicar o êxito do empreendimento. Penso em adotar o nome que me pertenceu em outra encarnação, conforme me informou Zéfiro, Allan Kardec. Vivaio, chegou a primeira obra. Está na hora de lançarmos ao mundo essas verdades. Amigos, hoje, 18 de abril de 1857, novas luzes são lançadas sobre a humanidade. A primeira obra de uma doutrina que modificará os conceitos estacionários em que se encontra o ser humano. 1.200 sementes da verdade são lançadas no terreno da opinião. Se uma só flamejar, o nosso esforço não terá sido em vão.